O que você tá fazendo? Eu vou comer no meu quarto. Não, não vai, não. Você fica aqui com a gente. Pra quê? Ninguém conversa nessa mesa. Ninguém nem olha um pro outro. Você não vai sair daqui, entendeu? Não vai! Jeroboão! Filho. O que você tem, afinal? Por que a pergunta, Shira? Por acaso você vai conseguir me ajudar com alguma coisa? Seria melhor se você pelo menos falasse, ao invés de ficar descontando na gente. Oi, Shira. Sim, pode entrar, Elião. Com licença, senhor. Senta, por favor. Bom, eu vou estar fora amanhã. Vou precisar que você fique de olho nos trabalhadores e no serviço de cada um. Entendeu? Sim. Sim, senhor. Pode contar comigo. Eu posso confiar em você, Elião? Com certeza, senhor. Eu não vou decepcionar o senhor. Que bom. Até porque, se não vigiar, cabeças vão rolar. Entendi. Até mais. Eu vou querer boas notícias quando eu voltar. E vai tê-las, senhor. A Shira. Onde você vai amanhã? Em Gibeão. E vai ficar quanto tempo lá? Volto à noite.